garrote e botar aqui. É. É, garoto, comprar duas garrote e botar aqui, não? É. Dá pra engordar. Não. Dá pra engordar. Ah, mas agora aqui eu tô vibrando. É, aqui é bom. É isso. Lá do meu beirão aqui, tá me envolvendo. Agora eu só posso dar aqui bancada. É, aqui. Eu acho que aí cabe gente pra diabo ali, pra ser pra mim e outras pessoas. Vamos ver. Eu passei o ano todinho lá, parece que só fui uma vez. Só uma vez lá. Não tem que fazer jogo não. Eu faço. Meu pai é estrela de carrinho. Faço. Não, mas é porque não dá tempo amanhã. Fica pouco, chega lá. Aí tu bota 5 quilômetros, tu bota quantos minutos? Não, lá, eu quero um pai inteiro. Joga em cima aqui. Thank you.
Tá aí. Peraí, só um instante.